Claro, gente, foi um sucesso. Ah, eu tenho absoluta certeza que amanhã Rio Claro vai aplaudir essa menina, Vanessa Camargo, que foi eleita hoje a mais bela de Rio Claro em 2014. Mas entre as figuras famosas que estão aqui, está o Denis Moraes. Ele é produtor de moda, ele trabalha na Record, ele faz a produção dos concursos de Miss na TV Bandeirantes e ele tem um olho clínico incrível, né? A menina entrou e falou, essa vai ganhar, e ganhou. Porque conhece, né? Há quanto tempo você faz esse trabalho, Denis? Olha, eu trabalho já 30 anos com moda, tá? E hoje eu estou aqui por um motivo muito especial. A Possebon, eu assino a linha deles e me escolheram para vir aqui presentear em primeiro lugar. Então, 30 anos com moda, você já bate o olho, você já sabe quem é primeiro, segundo, terceiro. Então, eu acho que esse trabalho de moda é muito gostoso, eu acho muito bacana isso no interior, porque isso estimula, né? Principalmente os concursos, esses concursos de beleza, para a gente não perder a essência. E estar neles, para mim, é gratificante, não é nem trabalho, para mim é prazeroso. Você acha que em algum momento os concursos de beleza perderam o brilho ou eles apenas mudaram o foco e continua da mesma forma sendo o sonho de todas as meninas? Eu acho que teve muita mudança, você pode ver hoje em dia as mulheres são mais magras, né? Eu acho que hoje em dia é uma minoria que quer se aventurar, porque você sabe que é muito doloroso para quem perde, né? Mas eu acho que ainda tem esse glamour, tem esse sonho. Eu acredito que a gente nunca deve deixar essa história dos concursos acabar, por mais que a gente diga, é difícil, né, organizar, eu sei da dificuldade, principalmente no interior, mas esse sonho não pode morrer. Denis, e a Miss Rio Claro, tem chance nas próximas fases? Olha, eu já venho acompanhando diversos concursos e, para nossa surpresa, vem muita loira aí, viu? Ela, olha, pelo que eu vi, eu acho que ela tem grande chance de estar entre as primeiras colocadas, sim. Eu acho que ela é uma moça muito bonita, dona de um corpo maravilhoso, escultural. Eu acredito que Rio Claro vai ficar muito orgulhoso dela. Então, olha, essa simpatia, esse talento que está aqui, Denis Moraes, fazendo parte aqui dessa noite gloriosa, aqui no Grupo Ginástico, quando o Fundo Social de Solidariedade coordenou e elegeu a Miss Rio Claro 2014. Vamos ver mais imagens através do talento de Viviane Reginato. Pois é, a noite de glória e de sucesso aqui no Grupo Ginástico, elegeu Miss Rio Claro, a primeira-dama, presidente do Fundo Social de Solidariedade, está com um sorriso atarrachado de orelha a orelha, porque foi um sucesso total. As meninas eram muito lindas e foi muito difícil participar de uma escolha de uma única. Elas eram muito bonitas. Eu acho que Rio Claro nunca teve numa passarela tantas meninas lindas de uma vez só. Você não acha, a primeira dama, Rosana Altimar? Concordo plenamente. Até a gente, nós ficamos surpresa, né? Nós que estávamos na organização, de tantas meninas, belezas, diferenciadas, né? E poderiam representar o município de Rio Claro, a nossa representante de Miss Rio Claro 2014. Eu quero agradecer a todas que participaram. Tenho certeza que a nossa representante está à altura de concorrer ao Miss São Paulo. E eu estou feliz dessa noite ter sido uma brilhante noite e ter tanta beleza junto, né? Foi muito difícil organizar, porque você lida com egos de muitas pessoas, de mãe, de pai, de tia, de amigos. Como é que é? É que você é muito doce, né? Eu sempre falo que você é doce.
você consegue, doce diplomata, você consegue fazer uma volta e agradar todo mundo. Como é que foi? Foi muito difícil isso, Rosana? Sim, nós esse ano nós inovamos, né, na dar um prêmio maior para tentar incentivar mais mulheres, mais meninas lindas de Rio Claro, que tem muitas, a virem participar. Realmente aconteceu isso, nós tivemos 20 inscritas. Dentre elas, nós conseguimos fazer uma seleção por causa de altura, por causa de idade, que são itens pré-requisitos para concorrer ao Miss Estadual. E selecionamos 12 que participaram com a gente. Mas eu acho que elas escolheram a Miss Simpatia, que é a Beatriz, muito simpática, todas muito lindas. E eu estou muito feliz com essa noite, com o resultado, com a Vanessa, nossa representante, a Miss Rio Claro 2014. Carimbo de sucesso, sim. Carimbado nessa nova promoção e mais uma promoção do Fundo Social. A gente vai mostrar imagens para você através de Viviane Reginato.